Bom dia, gente. Tá nublado. About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free with me. Vai comer. Bom dia, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Gente, bem-vindo aqui ao canal do Oliver. Eu já tomei o meu cafezinho, apreciando hoje, o tempo está maravilhoso, está chuvoso, como vocês viram aí nas imagens que eu passei para vocês. E hoje pela manhã eu vou fazer algumas atividades aqui em casa. Vou organizar, gente, a minha cozinha, que está muito desorganizada. E também as minhas plantinhas, que faz dias que eu não dou aquela olhadinha especial. Então, vou fazer algumas trocas do que for necessário e mostrar tudo para vocês em tempo real. Então, bora lá comigo. Gatinha linda, essa aqui é a Lore. E ela parou um pouquinho, coisa que ela não faz. Quando ela vê a câmera, ela corre logo. Ela é muito assustadinha, né, Lore? Vem, mulher! Tá tudo bem? Tá tudo alegre? Ei? Ei, Amora? Ei, Amorinha? Essa é a Amora, essa é a Branca. São minhas petzinhas, sapecas. Bora lá pra área? Vamos? Bora? Todo mundo? Passa! Resolvi fazer aqui uma decoraçãozinha bem simples para minha cozinha. Aí eu peguei essa plantinha aqui artificial que eu tinha ali guardada. E esse musgo também que eu tenho aqui guardado das festinhas de aniversários que eu fazia. E esse cactus que eu comprei e fiquei pensando o que fazer com ele. Então eu vou montar aqui uma, uma artezinha aqui para deixar na decoração da cozinha. Thank you.
cactos aqui para colocar aqui neste jarrinho aqui. Então bora lá comer. Gente, eu coloquei essas pimentinhas de cheiro aqui, ó. Será se elas vão nascer, gente? Hein? E a chuva cai, Jesus. Oh, maravilha. Bem, gente, a minha cozinha está bem bagunçada, certo? Olha, louça para lavar. O cantinho do café está desorganizado. Aí eu vou fazer aqui uma mudança nessas prateleiras, gente, dos Tupperware. Vou fazer uma mudancinha aqui e bora lá.
Então, gente, terminei aqui a tapa na cozinha. Organizei aqui o cantinho do café. Aí aqui eu coloquei os depósitos de condimentos, cortados aqui, certo? Organizei também esse prateleira que fica embaixo do balcão. Perfeito. Limpei a pia, deixei tudo organizadinho. E é isso, meu vídeo de hoje. Então, meus amores, esse foi meu vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gente, se vocês gostaram, clica no joinha aí, dá muito like para ajudar o canal. Se inscreve quem está chegando agora e vem fazer parte dessa família agora, tá certo? Um beijo no coração de cada um de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!